Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda há mais de 8 anos na plataforma do YouTube. Somos o maior canal de cartões e bancos do país com estratégias exclusivas aqui no canal só para vocês. Tudo isso de graça, não cobramos nada para informar vocês. E nós vamos falar hoje como que eu posso acessar as salas VIP, quais são os aplicativos que eu posso usar para poder encontrar uma bela de uma sala VIP. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Nós somos o maior canal de cartões e bancos do país. E eu convido você a se inscrever nesse canal, dar um joinha pra gente aí, um likezinho, pra gente poder continuar crescendo cada vez mais e poder trazer esses benefícios de vídeos pra vocês de graça, aqui totalmente gratuito, pra vocês continuarem aqui com a gente no nosso canal do YouTube, tá bom? Estamos aí no nosso clube, o clube do YouTube, onde você pode falar comigo por e-mail, iniciante pleno, diretamente comigo por e-mail, vídeos exclusivos todos os dias, além de lives exclusivas para membros, e poder falar comigo também por e-mail. Já o grupo Ama o Alta Renda, participa do grupo de viagens, imersões de passagens aéreas todos os dias. Passagens como essas, baratas. Olha que barato essas milhas, para você viajar no nosso grupo de viagens todos os dias. Um luxo de viagens. Tá? E além disso, você fala tudo que eu falei para vocês que tem no grupo Iniciante Pleno, você também tem no grupo Ama o Alta Renda, e pode falar comigo pelo WhatsApp promocional, uma campanha para o clube Ama Alta Renda. Já o grupo Black Card Luxo, participa do grupo Black, Diamante, imersão de passagens e ainda fala comigo direto pelo WhatsApp. Tira dúvidas a qualquer momento comigo pelo WhatsApp. Maior especialista de cartões e bancos do país, você pode ter o contato comigo direto pelo grupo do Black Card Luxo. Seja bem-vindo, só clicar no QR Code aqui, vem pro nosso grupo. Muito pedido aqui no canal para que eu falasse como que funciona para poder conhecer qual cartão que eu vou usar nas salas VIP. Então eu vou mostrar para vocês os aplicativos que vocês vão poder usar em todas as salas VIP do Brasil e do mundo. Inclusive um aplicativo do nosso colega, o Fabrício, né? Que é o Lounge Free, que ele sempre atualiza para a gente aí as informações de todas as salas do Brasil, tá? Então a gente vai falar sobre isso também. Bem, para começar nós temos aí o aplicativo que a gente usa aqui no país, que é o Lounge Key, através do Visa Infinity ou através do Mastercard Black, tá? Temos também o Priority Pass, que você pode cadastrar aí os aplicativos, os cartões através do Priority Pass, tá? Temos também o cartão através do Visa Airport Companion Dragon Pass, temos o Lounge Bud, que vai fazer com que você tenha acesso aí várias salas VIP, e temos o Lounge Free, que é do nosso colega Fabrício aí também, que dá para você usar no Brasil todas as salas, com todos os cartões, todas as parcerias que tem juntamente ao aplicativo, tá certo? Então vamos começar primeiro pelo aplicativo do nosso colega aí, o Fabrício, tá? Fabrício é um membro do canal que ele criou esse site www.loungefree.com.br. E esse site do Lounge Free que vocês estão vendo na tela, você vai ver que na primeira página aparece assim: sala VIP no Brasil, encontre um lounge e descubra como acessá-lo, né? Então o Fabrício ele coloca aí as informações do Lounge Free e onde está escrito escolha um aeroporto, aqui você vai colocar o aeroporto que você quer. Então ele já trouxe todos os aeroportos do Brasil que tem sala VIP. Então todos os aeroportos ele tem sala VIP. Então vamos pegar, por exemplo, Ribeirão Preto, né? Vamos lá em Ribeirão Preto, aí você pede pesquisar, colocou a cidade, pesquisar, vai puxar para você então as salas que estão lá em Ribeirão Preto no aeroporto. Então todas as salas que aparecerem aqui vai ter disponibilidade com o seu cartão, ele vai mostrar qual cartão que aceita, tá bom? Então vamos lá, Ribeirão Preto tem a sala VIP W Lounge, ela abre das 4 da manhã às 21 horas, então aceita o Dragon Pass, o Lounge Key e o Priority Pass, né? Então, o que isso quer dizer? Quer dizer que todos os cartões de crédito, né, que tem o Lounge Key, que tem o Dragon Pass, que tem o Priority Pass, pode usar em Ribeirão Preto. Então, um exemplo para vocês entenderem. Bradesco Cartões. Quais são os cartões Bradesco que acessam a sala VIP em Ribeirão Preto, por exemplo, a W Lounge? O Visa Infinity do Bradesco tem 4 acessos ao Dragon Pass. Então, pode usar. O cartão Visa Infinity Ágora do Bradesco Corretora, 4 acessos ao Dragon Pass. Então, pode usar. O Elo Nankin do Bradesco tem 2 acessos no Priority Pass, pode usar. O Elo Diners tem 4 acessos, pode usar. O Eterno Ilimitado, pode usar. O American Express de Metal, de Platinum Car, tem 2 acessos, pode usar.
O Centurion tem acesso limitado ao Priority Pass. Pode usar. Então, só para que você entenda, se o cartão que você tem, que eu falei aqui, tem esses benefícios, você pode usar. Por exemplo, Mastercard Black do Bradesco. Tem dois acessos lounge aqui. Pode usar, né? Cartões do BRB, Mastercard Black, Visa Infinity, pode usar, né? Cartões do Banrisul, Black Infinity, pode usar. Cartões do Santander, Black Infinity, pode usar. Cartões do Itaú, Black Infinity, pode usar, né? Cartões do Banco Brasil, Black Infinity, Elo Nankin, Elo Diners, pode usar. Então, praticamente todos os bancos que trabalham com Lounge aqui, Priority Pass ou Dragon Pass, você pode usar. XP, por exemplo, pode usar aqui também, tá? O Visa Infinity da XP, que diz dois acessos, ou quatro acessos, pode usar também. Então, o site loungefree.com.br do Fabrício, ele traz as salas do Brasil. Por exemplo, vou mostrar mais uma para vocês verem aqui, que é bem interessante, Guarulhos, né? Filtrar Guarulhos vai trazer todas as salas que tem em Guarulhos. Então ele mostra para vocês aqui, por exemplo, Bradesco Lounge, ele não separa porque é sala VIP de um banco ou de uma instituição, ele traz todas as salas que existem naquele lugar, tá? Então, por exemplo, Bradesco Lounge, Terminal 3, A Saideira Restaurante, Terminal 2, Burger Boss, Terminal 2, Burger Boss, também Terminal 2, General Prime, Terminal 3, Terminal 2. Então você vai navegando aqui no Lounge Free, ele vai mostrando todas as salas que tem no terminal. Então é bem legal, porque sabe todas que existem ali, né? Não fica segregado apenas tudo que tem no Lounge aqui, tudo que tem no Priority Pass, tudo no Dragon Pass. Não, ele traz todas de todas. Então ali ele mostra qual que pode acessar. Então, por exemplo, Lounge Go Smiles. Aí que você clica sobre ele, ele fala, só aceita o Dragon Pass. Por exemplo, vamos pegar aqui a Visa Infinity Lounge. Só aceita cartões Visa Infinity através do Dragon Pass, né? Vamos pegar aqui o Mastercard Black, só cartões Mastercard Black. Vamos pegar um exemplo do The Lounge Sky, aceita o Lounge aqui e Priority Pass. Pode ver que ele coloca os acessos que pode usar, né? O Lounge VIP Lounge, a Latam VIP Lounge, aceita o Dragon Pass, né? Então, é bem legal isso daí, que ele mostra os benefícios que aceitam naquela sala VIP, tá? Então, Lounge Free é uma das opções que você tem para usar no Brasil, tá? Para usar no Brasil. O outro site que você pode usar se você tiver Android é o site LoungeBud. Se você tiver o iPhone, pode usar o aplicativo, tá? O LoungeBud, ele também traz, exatamente como o do Lounge Free, só que o LoungeBud, ele traz universal, ou seja, o mundo inteiro, ele mostra as salas que tem naquele aeroporto. Então, ele acaba sendo mundial, podemos dizer assim, né? O LoungeBud, ele não é de um programa específico. Ele traz todas as salas e ele demonstra se você pode comprar o acesso na sala VIP ou é somente através do benefício, né? Então vamos clicar, por exemplo, aqui e vamos colocar também, vamos pegar aqui Miami, né? Vamos pegar Miami para a gente ver o que ele traz no aeroporto de Miami, tá? Então no aeroporto de Miami ele trouxe assim, ó, Military Hospital Lounge, ele trouxe a Turks Airlines Lounge Miami, no horário que eu estou gravando ele está mostrando que está aberta, né? Ele trouxe também a Consular Lounge. Ele trouxe America Airlines Admirals Club no portão 15, no horário que eu estou gravando está aberto, né? America Airlines no portão 30, né? America Airlines Flashing First In, aquela sala VIP exclusiva, né? Dentro da sala VIP da America Airlines para cliente First Class, né? Ele trouxe também aqui. America Airlines Plush Lounge, também ele trouxe aqui para gente. A Corona Beach House, ele trouxe também para nós, né? E aí você clica sobre a imagem, ele mostra para você que hora que abre, que hora que fecha, né? E ele mostra para você quais são os parceiros que aceitam. Aí você clica na imagem, ele mostra o horário, ele mostra o local, onde que está para você, direitinho, né? Ele trouxe também aqui o The Centurion Lounge, né? Então ele traz o Centurion Lounge também. Salt Terminal H. A Delta Airlines Sky Club trouxe também. A Turks Airlines também trouxe. A Latam Lounge trouxe também. Então, ou seja, todas as salas que existem lá em Miami, o aplicativo LoungeBud trouxe também. Só que agora que ele é mundial, o Lounge Free é só nacional, tá? Então, é mais uma opção que você teria para usar aqui o LoungeBud, tá? Então, é uma opção bem legal para você que queira saber quais salas que tem disponível naquele terminal, naquele aeroporto, tá bom? Os links eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. O Danilo está mostrando onde que você vai encontrar. Todos esses links aqui na descrição do nosso canal, tá? Bem, aí nós vamos partir agora para os aplicativos, né? Que são os oficiais, tá? Então nós vamos clicar agora no aplicativo. Vamos começar pelo Priority Pass, tá?
O Priority Pass, você vai baixar esse aplicativo, ele tem aplicativo e tem site, né? A minha sugestão, faça pelo site que dá menos erro, tá? E aí você vai, então, cadastrar o seu cartão. Leandro, quais são os cartões que eu posso cadastrar no Priority Pass? Nós temos no nosso blog os cartões que aceitam o Priority Pass no Brasil. Então, se você clicar aqui no site, www.altarendablog.com.br, na lupinha você coloca cartões que aceitam o Priority Pass, vai abrir para você o nosso site, o nosso blog. Mas, de antemão, vamos lá saber quais são os cartões que têm Priority Pass. Bem, nós temos a opção dos cartões Elo Nankin, o Elo Nankin tem 2 acessos, o Elo Dines 4 acessos, tá? O cartão Visa Infinity Corporativo do Bradesco, ele tem acesso ilimitado, o Visa Infinity dele, né? Então, o cartão do Bradesco Visa Infinity Corporativo tem acesso ilimitado ao Priority Pass. O Centurion do Bradesco tem acesso ilimitado, o Bradesco The Platinum Car American Express de metal tem 2 acessos. Aí nós vamos para o Santander, o Centurion do Santander tem acesso ilimitado, o Platinum do Santander American Express tem 2 acessos ao Priority Pass, o Itaú não tem nenhum cartão com Priority Pass, o Banco Brasil, só os cartões Elo Diners e Elo Nankin, Caixa Econômica, só o Elo Diners e Elo Nankin, o BRB, os Dux tem acesso, então o Dux, Eurobike, Casa Cor do Flamengo e o Dux tradicional tem acesso limitado ao Priority Pass para os titulares, né? E a Porto Seguro tem acesso ao Visa Infinity, 10 acessos com o cartão físico, né? Então, o Priority Pass também, o Banco Inter tem acesso ilimitado ao Priority Pass para o Win e para o cliente investidor do Inter, e 6 acessos para o cliente do Banco Inter por campanha, 6 acessos ao Priority Pass, tá? Então, esses são os que aceitam Priority Pass. Esses seriam os cartões que aceitam Priority Pass. Então, são esses cartões que você vai cadastrar nesse aplicativo do Priority Pass. E aí, cadastrou, tem acesso, você vai pesquisar cidade, coloca o aeroporto que você quer, e você terá acesso, então, às salas VIP. Dá um exemplo para você, clicar de novo em Guarulhos, coloca terminal, você pode separar para terminal 1, 2, 3, doméstico, internacional, vamos terminar 1, vai abrir a sala W Lounge. Então, quando a sala abre no aplicativo, ele aceita o cartão que você cadastrou, tá bom? Então, fica mais fácil para entender, tá bom? Vamos, então, para agora o Lounge Key, que faz parte do grupo Colison. O Lounge Key, ele é o mesmo grupo do Priority Pass, e também o Mastercard Airport, tá? Bem, o Lounge Key é a mesma coisa, você vai fazer o cadastro do seu cartão que aceita o Lounge Key, Visa, tá? Vamos falar do Visa primeiro. E quais são os cartões que aceitam o Visa Infinity, né? Através do Lounge Key Visa Infinity. Geralmente são os cartões agora que são ilimitados, mas tem alguns que não são ilimitados. Vamos lá. O Dux Eurobike, Casa Cor, Flamengo e o Dux tradicional Visa Infinity tem acesso ilimitado, pode cadastrar, Visa Infinity, tá? O Visa Infinity do BRB, todos os Visa Infinity do BRB aceita aqui também, então você vai cadastrar, tem 3 acessos. Santander não tem nenhum Visa que aceita Lounge Key, tá? Então não tem. O Bradesco, apenas o Visa Aeternum tem acesso ao Lounge Key Visa Infinity, tá? O Itaú não tem nenhum cartão com Lounge Key, então não tem nenhum como cadastrar. O Santander, eu já disse, não tem nenhum cartão que aceita Visa Infinity Lounge Key. O Banrisul não tem nenhum cartão que aceita Visa Infinity Lounge Key. São pouquíssimos cartões que aceitam Visa Infinity. Agora, de cooperativa, nós temos a Unicred, que aceita o Visa Infinity Lounge Key. E o Sicred, ele aceita também o Visa Infinity Lounge Key. Esses são os cartões que você cadastra Visa Infinity Lounge Key, tá? Agora vamos para o Mastercard Airport, que é o Mastercard Black Lounge Key, tá? Mastercard Black, aí sim, são vários cartões do Brasil aí que acessam através do Lounge Key, tá? Mastercard Black, que aceita o Lounge Key, aí são vários. Vamos começar pelo Itaú. O Itaú, todos os cartões Mastercard Black, geralmente aceita o Lounge Key, tá? Então, o Itaú Personalité Black, com pontos, com cashback, aceita, né? O cartão Black The One Private também aceita, tá? Então, esses do Itaú têm acesso ao Lounge Key, tá? Do Bradesco, Mastercard Black tem acesso ao Lounge Key também, do Bradesco, e os cartões Black voltados para o exclusivo, para o Prime, aceita o Lounge Key também, tá? Do Bradesco. A Caixa Econômica tem 2 acessos no Mastercard Black da Caixa, do Banrisul tem 4 acessos Black do Banrisul, do BRB o Black tem 3 acessos ao Lounge Key, né? O Nubank não tem, o Banco Inter não tem Mastercard Lounge Key, o BTG Black tem acesso ao Lounge Key, o Cisprime Mastercard Black Lounge Key, Cicobi Black Lounge Key, Cressol Black, Uniprime, Credicoamo, Unicred, Sicredi Black,
Então todas as cooperativas, praticamente Black, aceitam o Lounge Key, tá? O Banco Pará, Banco do Nordeste, esses não têm acesso ao Lounge Key pelo Mastercard Black, tá? Então, só para que você entenda, alguns cartões acessam o Mastercard Airport através do Lounge Key, tá? Se eu não falei alguns nomes aqui, mas é só pesquisar, cadastrar, que já vai mostrar quantos acessos tem, tá? E por fim, nós temos o Visa Airport Companion, que é o Dragon Pass, aí praticamente todos os cartões hoje Visa Infinity são Dragon Pass, né? Então, se nós começarmos pela... Você vai baixar o aplicativo Visa Airport Companion, vai cadastrar, mesma coisa, pesquisar a cidade, vai mostrar a cidade que você quer usar a sala VIP, tá? Então, vamos lá. No Visa Airport Companion, a XP Visa Infinity tem Dragon Pass, tem 2 ou 4 acessos. A Ágora, corretora do Bradesco, tem 4 acessos. O Bradesco Visa Infinity e o Aeterno tem 4 acessos e também é ilimitado pelo Aeterno, né? A Caixa, o Visa Infinity tem acesso. Santander Visa Infinity tem acesso. O Banco Brasil Visa Infinity tem acesso. O Itaú Visa Infinity tem acesso. O Banco BRB, os Dux e os Visa Infinity tem acesso, né? 3 ou ilimitado. O Banrisul Visa Infinity tem acesso. O Banco BIB Industrial tem acesso. Praticamente todos os Infinity de quase todos os bancos têm acesso pelo Dragon Pass, tá? O Safra, por exemplo, é um dos bancos que não tem acesso em nenhum lugar, nem Lounge Key, nem Priori, nem Dragon Pass, né? A corretora, por exemplo, Banco Digital, Sofisa Direto, não tem acesso a nem Lounge Key, nem em nenhum outro programa, tá? O Mastercard Black do Safra também não. O Sicredi, o Uniclass, por exemplo, do Itaú, não tem nenhum benefício também de sala VIP de graça, né? O Nubank também não tem nenhum benefício de graça em salas VIP, tá? Então, referente a esses programas que eu citei o nome para vocês, tá? Agora, sobre acesso pelo Mastercard Black nas salas Mastercard Black, 100% todos os bancos do Brasil. Qualquer cartão emitido no Brasil Mastercard Black, seja ele qual for o banco, pode ser, por exemplo, o banco Nubank, o Black do Nubank, pode ser o Black do Banco Pará, pode ser o Black da Sofisa Direto, todos esses têm acesso grátis nas salas Mastercard Black, no aeroporto de Guarulhos, Terminal 3, para voos internacionais, tá certo? Então, tá aí para vocês os aplicativos e a forma de usar as salas VIP. Só clicar, cadastrou e colocar a cidade e vai mostrar para você o aeroporto, né, que você quer buscar. Então, colocou lá, pesquisar a cidade, por exemplo, Curitiba, vai chegar a sala de Curitiba. Colocou Rio de Janeiro, Galeão, Santos Dumont, vai aparecer naqueles terminais as salas que você pode usar. E a quantidade de acesso vai estar no seu aplicativo, né? Então, por exemplo, eu peguei um caso do Priority Pass, que vai mostrar para mim quantos acessos eu tenho, tá? Então, eu vou mostrar para vocês, ó. No caso aqui, eu mostrei pelo Priority Pass e mostrou 4 acessos, tá bom? Espero ter ajudado vocês com isso, então. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Abraço de hoje é para Rodrigo Santos, um grande abraço. Maicon David, um grande abraço. Juliano Vieira, esposa do Juliano, filhinha do Juliano, um grande abraço. Thiago Rodrigues, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.